Fala galera, eu sou Antônio Roseira, estou aqui no Clube Extremense de Tiro em Minas Gerais com essas duas figuras aqui que eu sou muito fã, Edmar e Márcio. E eu fui convidado, na verdade, para vir fazer esse curso básico de PSC aqui com essas duas feras, porque a gente estava até conversando aqui, afinal de contas, né? Para fazer o curso mais avançado com vocês, tem que passar pelo básico, não é isso? E eu queria aproveitar e pedir para você já se inscrever aí no canal se você gosta desses assuntos envolvendo tiro, principalmente aqui o tiro prático, o IPSC. Já se inscreve no canal, aperta esse botão aí, ativa as notificações, porque assim que sair um vídeo novo do lado R, você não vai perder, né? Então eu queria começar perguntando para vocês, qual foi assim o objetivo que vocês tiveram quando criaram esse curso? Era realmente trazer um público novo para o esporte ou ajudar os amigos que estão sempre pedindo dica para vocês? Como é que surgiu a ideia do curso? Surgiu em cima da necessidade que a gente viu, da modalidade do IPSC, né, que a gente começou a fazer por aqui. E a competição começou a crescer, tomar uma proporção, ganhar corpo, né, as competições. E a gente viu a necessidade de unir o útil ao agradável e trazer esse público do lado técnico, né, trazer, capacitar eles, fazer os movimentos com segurança, deslocamento, dedo fora do gatilho, explicar a regra do IPSC mesmo, que são muitas regras, e no intuito de você fazer um movimento com segurança, né? Doutriná-los nessa modalidade, que é uma modalidade muito rica de fundamentos. E a gente foi conversando e falou: ah, Márcio, vamos fazer um curso juntos. A gente uniu o conhecimento que ele tinha dos cursos que ele já tinha feito, dos cursos que eu já tinha feito, montamos os três módulos de curso. Tem o curso 1, curso 2 e curso 3. E montamos um preço acessível para o pessoal poder começar na modalidade sem despender muito. O IPSC é uma modalidade que vem crescendo bastante e a gente decidiu deixar isso mais acessível ao público. A gente faz até um preço diferenciado, que a ideia não é a nossa fonte de renda principal. A ideia é a gente trazer, ganhar corpo para o esporte e trazer mais gente nova para o nosso convívio, que é um meio muito bacana, de muitas amizades. Eu falo para todo mundo que IPSC é uma modalidade onde você vai conhecer muita gente e depois que entra é viciante, você não vai mais querer sair. É bem bacana. O nosso curso básico, que é o que a gente fez hoje, é voltado para aquela pessoa que chega sem conhecimento algum aqui. Então, ele chega de manhã sem conhecer uma regra de segurança, regras do esporte. E ele chega, a gente começa com 1 hora e meia, mais ou menos, de teoria, explica tudo detalhadamente, questões todas de regras, segurança, os armamentos que são utilizados, fator. Porque a gente quer nivelar todo mundo por cima. O cara sair daqui hoje, vocês saírem daqui hoje já prontos para disputar um campeonato em qualquer lugar que existir. Qualquer lugar. Você quer, se for para os Estados Unidos, chegou lá, eu quero disputar um. Você sabe isso aí. Esse é o IPSC Target, comum, padrão, né? Ele pode ser dessa cor, ele pode ser branco e pode ser vermelho também. A gente vai trabalhar com vocês aqui, a gente vai acelerar a precisão. E nunca vai abandonar a precisão para ser rápido. Tudo é passado para E eles. são muitas regras no IPSC, tá? Muitas, muitas. Não, não vá achando que você vai numa aula aprender tudo, não. Cada vez que Não, é. você tiver contato com o IPSC, você vai aprender uma coisa nova, né? Sim, mas é um esporte muito, muito seguro. As regras com relação à segurança são muito rígidas. Então, todo mundo pode vir despreocupado aí, que a segurança está sempre em primeiro lugar. Então, ali tem a área de segurança, que é uma bancadinha naquela sala. Lá você pode manusear a tua arma à vontade. Pode colocar no coldre, sacar, sem munição e sem carregador. Então, ali você pode fazer, mexer na arma, regular. O que você quiser fazer com a tua arma vazia, você mexe ali na área de segurança. Só lá você pode tirar a arma do coldre e manusear a arma. Lá ou na pista com autorização do RO. Lá não pode mexer com munição. Munição, mesmo que seja uma munição que estiver em cima do balcão, se o guarda te catar ali, ele vai te classificar. E depois dessa parte teórica, de 1 hora e meia, 2 horas de bate-papo, a gente parte para questão prática. Então a gente dá cerca de 200 disparos, a gente simula as condições iniciais de pista, saída de saque, movimentação, tiro lateral para Recarga. frente, recarga. Seria eu espetar aqui ou Isso. espetar aqui? É, um pouquinho antes. Quanto antes você conseguir, beleza. Não, Deixa não eu perder o tempo aqui. Isso. Ui, foi. Não é pênalti. Não é samba, não tá no Rio, não. Boa.
Então, toda a parte básica do curso e no fim do dia, você consegue ver que as pessoas já chegaram de manhã sem conhecimento algum, no final do dia já estão passando as pistas e fazendo aquilo com segurança, já com alguma técnica. E é o que eu falei para você agora há pouco, o curso básico é o que eu mais gosto de fazer, porque você sente uma evolução gigantesca em um dia. É gratificante, né? É bem legal. É uma evolução bacana, né? É. E uma parte do curso que eu gostei muito, né? Até eu tava conversando com vocês aqui, que foi a parte de cadência, né? E vamos dar 10 disparos, mas para agrupar, sem tempo. Alce máscara, técnica, controle de gatilho. Vamos fazer a visada no centro do alfa. Qual que é a melhor área do alfa? Esse retângulo aqui, ó. Concordam que a área tem mais espaço no alfa? Aqui o alfa fecha. Que é bem pequenininho, aqui ele fecha também. Então a gente vai sempre fazer a visada, procurar acertar essa parte do alvo. Então faz a visada aqui nesse ponto e vai agrupando ali o mais próximo que vocês conseguirem. Tô enxergando. Então, assim, eu atirava na standard, achava que estava fazendo a coisa tudo certa, dando double tap, e agora você consegue ver que, na verdade, a cadência, né, ela leva você para um patamar totalmente diferente, né, de otimização do teu tiro, né? Exatamente. Então, assim, uma coisa bacana de você ver num curso básico, né, e, obviamente, também os 200 disparos, né, a gente está vendo aí, a gente sempre traz aqui para a galera do canal, e às vezes tem aquele curso aí de 50, 100 tiros, pô, sinceramente, não dá para fazer nada, né, agora com 200 tiros, realmente vocês conseguiram trabalhar vários atributos, né? Sim. E o cara sai daqui já doido para fazer um próximo curso. E a gente considera pouco ainda 200 disparos. Mas como a gente tem aquela ideia de tornar um curso acessível, então não adianta também eu jogar uma quantidade muito grande de munição agora. Às vezes a pessoa está começando, não tem máquina de recarga, muitas às vezes não tem ainda a sua própria munição. Então, para facilitar, a gente tentou mesclar um conteúdo para em 200 disparos passar tudo aquilo que ele vai precisar para entrar e sair durante uma prova em qualquer lugar aí com segurança, sabendo o que está fazendo. Bom, e a gente está falando simplesmente aqui com dois campeões, né? Eu queria que cada um falasse aí, né, um pouquinho de si aí, qual o título de vocês que vocês mais, assim, têm aquela lembrança de caramba, foi brigado, mas foi sofrido, mas vocês chegaram lá e levaram. Tô começando ainda. Eu ganhei o Campeonato Mineiro de 2019, né? De IPC na divisão Production. Que é bem concorrido, né? É bem concorrido. E aí, caí na divisão dele agora, que pra mim é um privilégio correr atrás dele toda vez, né? É. Ter ele como espelho aqui, como referência. Tá me fazendo evoluir muito, entendeu? Tô convivendo muito, a gente treina junto, discute fundamentos junto, técnica. Então, pra mim tá sendo um desafio e tá, eu tô desenvolvendo com ele junto. Isso é bacana no IPSC, né? É. Ou seja, a gente na mesma divisão. Tem aquela rivalidade, mas tem uma amizade, né? Um fair play muito bacana. É enorme. Eu comecei a tirar no final de 2016, comecei com a 380, na época a gente não tinha liberação dos calibres, então 380 era a divisão que tinha mais competidores, acho que talvez na época, chegava a ter brasileiro com mais de 100 pessoas. A Light, né, era a porta de entrada, era a porta de entrada do IPSC. Então comecei em 2016 eu fui campeão paulista na categoria iniciantes. 2017 eu iniciante já parti... é aquela colher de chá, né, o cara pode fazer uma besteira. É, mas eu peguei uma fase complicada, tinha atiradores muito bons naquela leva lá. Foi bem disputado. Aliás, nunca peguei moleza. 2017 também, foi um campeonato bem disputado. Fui campeão paulista e brasileiro nesse ano, com a 380. A briga sempre foi com o meu amigo Gui Klein, que agora a gente é companheiro de equipe. Lá do Team Glock Brasil. Team Glock. Um cara nota mil mesmo, gosto muito dele. E a gente tá aí brigando de novo. Agora a gente tá na mesma divisão de novo e estamos no mesmo time. E o fair play é enorme. A gente... um ajuda o outro, discute técnicas e isso que é o legal do PSC. A disputa é contra você mesmo. E aproveitando que falamos em Team Glock, né, eu tô com a missão de acompanhar esse time de feras aí. Inclusive já tem vídeo aí rolando, vou deixar aqui no card e aqui na descrição também. Lá da primeira etapa que a gente fez em Juiz de Fora, do brasileiro, pô, foi muito bacana. É muita experiência dividir o squad com essas feras. E agora, né, vamos estar juntos aí de novo em 2021 aí, nas próximas provas do brasileiro, né? E você pode também seguir lá no Instagram, @AntônioRoseiro, @LadoR, que a gente está sempre postando em tempo real também tudo que a gente faz, como esse curso aqui, por exemplo. Bom, então é isso, né? O que você está esperando para vir aprender IPSC, né? Eu queria convidar vocês para, num próximo curso, estar aqui com a gente, né? O curso vai ser sempre aqui em Extrema, né? Sempre aqui em Extrema.
E não é só isso não, aqui em Extrema também rola o regional. A gente mesmo já veio atirar aqui e é um ambiente muito bacana. São 9 pistas aqui, né? Não, temos 10, né? Que eu mando no estacionamento, mas a gente faz 9 aqui. É. E o Edmar, ele é RO também, que é o Range Officer, né? Fala um pouquinho pra galera, só ter uma ideia do que é o Range Officer. Então, o Range Officer é o responsável por manter as regras, né, da IPSC. E nós fizemos o curso lá em Atibaia, no CTA lá, com o Belino, o pessoal, o Carlos Lima. Eles sempre me ajudam aqui no suporte. Então, a gente monta as pistas de acordo com as regras para homologar lá como nível 2. Às vezes, nível 3, a gente está querendo fazer um nível 3 aqui, meta arrojada para o segundo semestre, vamos ver se a gente consegue. E a gente monta de acordo com os desafios. A gente monta pista curta, pista média e pista longa, porque certo. Elas têm diferentes formas de atirar. Né? Ou seja, então, a galera que já passou pelo curso básico aqui com vocês... Vocês já aconselham já, de repente, já testar um regionalzinho? Já, com certeza. E é legal que dá uma adrenalina, né? Aqui no final, vocês fizeram a pista aqui, na hora do Bia, aquela adrenalina vai lá embora, em cima, né? E é o que a gente aconselha, a pessoa começar a participar dos campeonatos, ganhar um pouquinho de corpo no esporte, para depois voltar pro curso 2, que é o intermediário. Aí já não tem a questão mais de teoria. Uhum. Então aí são só disparos mesmo, cerca de 400, né, Edmar? 400. E ali a gente vai começar a passar umas técnicas mais avançadas pro pessoal. Um tiro andando, um tiro de bailarina, as técnicas de disparo com alvos móveis. E aí, questão de estratégia de pista, aí já vai avançar um pouquinho mais no assunto. Bom, galera, então era isso. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais do IPSC e ficar sabendo desse curso básico aqui em Extrema, com essas duas feras. Vou deixar também na descrição o Instagram deles, para você já começar a seguir por lá. E é isso. Deixa nos comentários aí o que você gostou mais aqui do curso. E ó, queria agradecer a vocês aí a oportunidade de estar trazendo mais esse conteúdo aqui para a galera do lado R. A gente que agradece a sua presença e da Liz aí. A gente que agradece e da próxima vez não deixa a Liz escapar. O próximo curso básico a gente quer ela aqui também. Hein? Tá vendo? Eu já fiz o meu, agora é com ela. Então valeu, galera. Tchau, obrigado, até a próxima. Obrigado, vou atirar IPSC.